Fala pessoal, tudo bem? Jair Brandão mais uma vez aqui no quadro Backstage e hoje eu tenho o privilégio de compartilhar com vocês sobre um assunto muito interessante e que é muito recorrente no Ministério de Louvor ao redor do Brasil e talvez eu possa dizer do mundo. Eu queria falar por que somar é bom. Bom, a gente já tem na Bíblia Jesus mesmo falando que o reino dividido ele não subsiste, ele fica enfraquecido. E é assim dentro da nossa equipe musical também. Se nós temos uma equipe musical dividida, que não é unida, que não se compromete um com o outro, com certeza a nossa equipe é fraca. Eu costumo dizer no workshop que eu faço arrumando a casa ao redor do Brasil, Série de Louvor é como se fosse uma corrente. Cada integrante desse ministério é como se fosse um elo de uma corrente. Se uma corrente que tem vários elos do metal mais nobre que possa existir, mas no meio dessa corrente tem um elo de latão, ou seja, um elo fraco, essa corrente vai ser tão forte quanto esse elo mais fraco é. Não adianta nada você colocar elos do metal mais nobre, quase toda a corrente, um elo de latão no meio dela. Se você for levantar um peso muito forte, com certeza esse elo de latão vai ceder e o propósito da corrente não vai ser atingido. Outro ponto muito ruim quando a equipe não é unida, não está engajada, não se preocupa um com o outro, é que cria um ambiente totalmente desagradável. O ambiente não fica legal, o ambiente fica desgastante, o ambiente fica pesado, o ensaio não rende. Quando a gente se encontra para conversar, o negócio não flui. A gente não entra em concordância quando a gente está estabelecendo um repertório, uma ideia nova, alguma coisa para o Ministério de Louvor. Sempre vai surgir esses picos de adrenalina ou esse pico do sentimento ruim, desse ambiente ruim, um ambiente pesado. Quando a gente não coopera um com o outro, quando a gente não tem esse engajamento, a equipe não está unida, a criatividade fica corrompida. Para que sejamos criativos, ou seja, no Ministério de Louvor a gente está lidando diretamente com arte, que é a música, para lidar com criatividade a gente precisa estar num ambiente saudável, um ambiente sem esses desgastes de relacionamento. Então é muito importante que a equipe se una, esteja engajada. Por que a gente vai dividir, sendo que a gente pode se aliar, se ajudar, cooperar um com o outro? Quando nos preocupamos uns com os outros, é óbvio que a equipe ganha força, a equipe ganha engajamento e os objetivos dessa equipe, obviamente, serão atingidos, porque a equipe está somada. Poxa, eu me preocupo como meu brother aqui do lado está, se ele está bem, se ele está mal, se ele está precisando de alguma coisa, se ele está querendo alguma coisa próximo daquilo que eu quero, por que a gente não soma forças? Por que a gente não senta junto, discute isso? Isso vai fazer com que a gente crie mais parceria, crie mais companheirismo e os objetivos da equipe serão mais facilmente atingidos. Quando a gente vê o colaborativismo dentro da equipe, a gente entende melhor o porquê a equipe existe. A gente tem mais certeza e mais clareza quando a gente discute, quando a gente coloca alguma questão para ser debatida, a gente sabe com mais facilidade o porquê a equipe existe. E isso é fundamental numa equipe de louvor. Outro ponto importante é que Jesus nos manda amar o próximo como a gente se ama. Eu preciso me preocupar com o brother do lado, eu preciso me preocupar com o que ele está fazendo, o que ele está desempenhando, e não que eu vá sabotar o trabalho dessa pessoa. Não quero saber o que ela está pensando, está fazendo, para que eu sabote, e sim para ajudar, para cooperar. Muitas vezes só o fato de você se importar com outra pessoa já é um ganho muito grande. Com certeza, se você se preocupa em manter a sua equipe engajada, unida, aliada, o ambiente vai ficar muito mais saudável, a engrenagem vai rodar. Essa equipe vai funcionar, seja devagar ou seja rápida, ela vai no ritmo dela, mas com certeza ela vai sair do ponto de partida, porque é uma equipe concisa, é uma equipe sólida, é uma equipe que está se preocupando um com os outros. Com certeza isso vai influenciar nos resultados da equipe. Uma equipe com vínculo é uma equipe saudável, é uma equipe que tem grandes chances de avançar. Essa é a minha dica de hoje. Por que somar é bom? É bom para você, é bom para o seu companheiro de equipe, é bom para a igreja. Então fica aí, mais uma dica minha. A gente se vê no próximo quadro. Um abraço. Valeu. Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.